ser azul, a equipe é a Bravo Team. Vamos receber o atleta, é hora dele, Ernesto Ato. As estrelas da noite começando as finais do GP, categoria Muay Thai até 63 quilos. Anderson Nascimento versus Ernesto Ato. Luta prevista para 3 rounds. O árbitro central é o Rochinha. Combate. Fala galera, boa noite, Fernando aqui falando do canal Último Rádio, estou aqui com o Alê. Estou aqui com o Alê para comentar um pouco aqui sobre as finais do GP 63 e 500 do Premium Fight Super 8 Muay Thai. E vamos de show, vamos de Muay Thai. Primeira luta aqui do evento é Ernesto Ato versus Anderson Nascimento, equipe Bravo Team versus CTU e Salazar, e começou o primeiro round. O Ernesto já começou chutando ali alto. Mais um chute do Ernesto. Esse aqui é uma revanche, né? Eles já lutaram no War Muay Thai, tá fazendo a revanche hoje na semifinal aqui do GP, onde vai dar o vencedor, além do cinturão, uma premiação de R$7.000, mais uma passagem com tudo pago para Tailândia e camp para treinar junto com o Thiago, multicampeão de Muay Thai. O Ernesto aí tá chutando bem de esquerda, pegando belos chutes. Agora o Anderson devolve o chute. Ótima devolução. Começaram bem aí o... Começou bem movimentado aí o primeiro round. Belos chutes conectados aí pelo Ernesto, né? O Ernesto que perdeu a última luta pro Anderson, hoje é a revanche. E quer levar a vitória para chegar à final aí do evento. Boa, bom combo do Ernesto, pressionando o Anderson nas cordas. Oh, chute limpo. Tentou a cotovelada ali, o Anderson começou a jogar seu jogo de mão. Lembrando que é só o primeiro round, galera, ainda, hein?
acertou uma cotovelada, pegou no clinch, o Anderson jogou no joelho. Boa joelhada do Anderson, joelhada reta ali. Mais uma joelhada do Anderson, o árbitro agora separa, vai voltar os dois no centro do ringue. E também parelha, bem brigada. O Anderson ainda não conseguiu colocar seu jogo de mão, é muito efetivo, começou a encurtar mais a distância. Um belo chute na base ali do Ernesto. Eu consegui fazer a parada, era rápido. Bela mão do Anderson ali. Conectando bem os chutes, tanto de direita como de esquerda. Pegando no clinch forte ali. Tentou o desequilíbrio, jogou com essa puxão, belo desequilíbrio. Fim de primeiro round aí. Um round bem equilibrado, os dois atletas bem movimentados. O round. E a arbitragem vai na hora dar um pouco de trabalho. Thank you.
Tô mais um desequilíbrio, Ernesto. Anderson jogando na base de canhoto. Ernesto na de destro. Bela mão do Ernesto. O Ernesto tá fintando a cotovelada. Tá querendo entrar essa cotovelada, hein? Mãos pesadas aí do Anderson. Tentou dar uma ajoelhada, o Ernesto travou a luta. Belo chute! Dois chutes seguidos aí do Ernesto, pegou bem na costela ali do Anderson. Agora o Anderson vai dar uma pressão ali, tentou dar uma pressão de mão. Cortou bem a distância, o Ernesto estava na luta. As mãos do Anderson sempre perigosas, né? Eu acho que o Ernesto está bem ligado nessas mãos dele. Boa, deixou o cotovelo ali. Fim do segundo round. Luta pegada, luta brigada aí dos dois atletas. Luta brigada aí dos dois, bela luta. Aqui dá início já ao terceiro e último round para definir o primeiro finalista do Premium Fight Super 8 Muay Thai, né? Luta entre Ernesto Ato da Bravo Team Corner Azul e Anderson Nascimento Corner Vermelho da CT Wilson Salazar. Agora é a hora da verdade, galera, é a hora onde vai se definir tudo. O primeiro finalista do Premium Fight Super 8 Muay Thai. Começa o round, o último e decisivo round. O Anderson já começa dando pressão. Tem que ir pra guerra, ele contra o Ernesto. Já começou dando pressão o Anderson. Tentando pressionar o Ernesto ali, o Anderson. Buscando mais a luta, belo chute do Ernesto. O Ernesto trabalhando bem o clinch ali pra travar. O árbitro vai separá-lo de novo. Jogo de clinch agora aqui, o Ernesto tentando travar o clinch, conseguiu, né? Não quer jogo de clinch, o Anderson dando pressão, andando pra frente, fazendo o Ernesto andar pra trás.
Anderson Nascimento na sua característica, jogando suas mãos aí pra frente. Os dois atletas sem economizar energia, mesmo sabendo que tem uma próxima luta. Mas pra passar pra próxima tem que terminar essa, né? Belas mãos aí do Anderson. Boa. Anderson se mostra melhor fisicamente aí nesse terceiro round. Pressionando o Ernesto Atos nas cordas. Tentou um desequilíbrio. Boa joelhada. Vamos buscar uma joelhada ali em cima agora. Anderson parece mais inteiro na luta. Tentou um giratório, passou no vazio o giratório. O Anderson abaixou na hora certa, meu amigo. Briga das boas aqui no Premium Fight Super 8 Muay Thai. Mais um jogo de clinch aqui, separou de novo o árbitro. O Anderson tentando dar pressão. O Ernesto trabalhando bem o chute. Tentou desequilíbrio, não conseguiu. Boa, deu uma ajoelhada, deu uma cotovelada na coxa ali do Anderson, na hora do grampo. Anderson agora parece que sentiu um pouquinho o gás. Acabou a pressão, dando menos pressão agora. O Ernesto dando uma respirada. Tentou jogar o cotovelo. Fim de luta! É, galera, Prêmio Fight, o bicho pega por... do GP categoria Muay Thai foi o atleta do corner azul, Ernesto Ato. Ernesto Ato é o primeiro finalista do Premium Fight Super 8 Muay Thai. Venceu por decisão dos árbitros, passou para a final e vai seguir no sonho. Anderson Nascimento, que fez uma luta boa, luta dura, não foi dessa vez. Ernesto Ato, o peruano da Bravo Team, o primeiro finalista do Premium Fight Super 8 Muay Thai. Tô aqui com o Thiago Teixeira aí, aconteceu a primeira luta, decidindo aí o primeiro finalista do Premium Fight Super 8 Muay Thai, Ernesto Ato. O que você achou da luta, Thiago? Eu achei uma luta muito palheira. A luta foi decidida em detalhes, mas eu acho que o resultado foi correto. O primeiro round, o segundo round, o Ernesto deu uma destacada um pouco melhor. No terceiro round, o Nascimento buscou e a decisão do juiz foi pro Ernesto. Então, na minha visão, tudo certo. Vamos para a próxima luta. É a Black Mamba. Vamos receber o atleta. Essa aí é a opinião do Thiago Teixeira, idealizador do Super 8 Muay Thai. Vamos agora para a segunda luta do evento. É a luta entre Tawan Laia, da Black Mamba, e William Silva.